position. Pots missing, trying to stop this opposition. Blocks hissing, big blocks, the dogs. Yo, I wanted them gone, I stopped living. Trust, I stopped living. Long, I wanted them gone, I stopped living. Trust, I stopped living. Trust, I wanted them gone. That's why you're my angel. Oi pessoal, aqui quem fala é Thiago Leifert, estou ao lado do grande craque Caio Ribeiro. Fala Thiagão, galera, é um prazer estar aqui com vocês para mais esse espetáculo do futebol. Para passar à frente no placar, não pode perder. Gol, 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 gol! Olha Thiago, talvez tenha sido o primeiro toque dele na bola, não sei. Mas esse gol mostra que o técnico mexeu bem e que o atleta tem estrela. Nagatomo. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? E a bola muda de dono. O contra-golpe está armado. Silva. Se jogar na área é perigo. Andreoli. Nagatomo. Foi para dentro. Alderweireld. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Foi pra cima, encarou. A zaga apareceu no último instante. Andreoli. Bola passada pro lado. Passe bem interceptado. Calma, pessoal. Segura a onda aí que o jogo está no começo ainda. Andreoli acompanhou bem a jogada e fez o corte. Bruno. Foi embora pela linha de lado. Boa proteção da bola é muito importante no FIFA. Dá para cruzar. Olha a chance de gol. E o gol! O time amplia a vantagem. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão, é natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Bruno. Cortado ali o passe no meio do caminho. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Alderweireld. Cruzou a bola para trás. Boa defesa, sem rebote. Bola para fora. Arremesso lateral. Entrada limpa. Alderweireld. É falta, foi bem o árbitro.
Alderweireld. Esse tipo de troca de passe só pode ser a ordem do técnico. Teve um desvio antes, lateral marcado. Bola dominada na ponta. Alderweireld. Corte feito. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Nagatomo. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. O time pode sair em velocidade para o ataque. Nagatomo. Tocou bem, a chance é boa. Parou na defesa. Falta bem marcada pelo professor. E aí outro time recupera a posse de bola. Ficou na frente da bola, que herói. Mandou na segunda trave. Mandou para escanteio, tirou de lá. Tem companheiro perto, a cobrança ficou curta. Cruzamento na direção dos companheiros. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Andreoli. Bruno. Entrou firme no lance, mas foi leal. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Leu bem o adversário e fez o corte. O torcedor começa a se desesperar, Thiagão. O time parece acomodado e cada vez consegue tocar menos na bola. O torcedor não está vendo jeito do time reverter essa situação e evitar a derrota. Passe bem interceptado. Escanteio para a área. Escanteio na área, o goleirão socou a bola para longe. Olha que belo passe errado para o adversário. Mandou bem o lançamento por cima. Que perigo dentro da área. Fim de primeiro tempo e, por enquanto, o placar mostra 2 a 0. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Mais um passe certo para ele, tá pegando fogo. Cortado ali o passe no meio do caminho. A defesa acaba ficando com a bola. Tem uma avenida na lateral do campo. Pode passar a bola.
Não foi, dessa vez a bola fica com a defesa. Andreoli. Perderam a posse de bola. Mandou pro gol. Carimbou o poste. Buscou os companheiros na área. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. Opa, teu time é o outro, viu? O goleiro tem que agradecer a trave e chamar a atenção da defesa depois daquele susto. Ele pode não ter tanta sorte na próxima vez. Boa movimentação, olha essa bola enfiada. Pegou no travessão, tá viva. Afasta pra longe da área, eliminando o perigo. Foi uma defesa espetacular do goleirão naquele lance, Thiago. Acho que não dá pra falar de gol perdido, não. E agora a bola mudou de lado. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Quinze minutos jogados, faltam 30. Bola roubada no ataque. Vai pintar ataque perigoso. Essa vai ficar com o goleirão. Ele tem uma avenida por ali. Perigo na lateral. Chance perigosa. Boa antecipação do goleiro para chegar nessa bola enfiada. Jogo pela lateral. Espetacular o cruzamento. E essa ele mandou longe, mas muito longe. Pegou mal demais de voleio, Thiagão. Acho que estava meio desequilibrado ali. A entrada pareceu falta, hein? Mas o... Que linda enfiada de bola! Boa chance para cruzar. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Não dá para perder! Gol, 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 gol! A defesa achou que estava bem montada, não teve jeito, bola lá dentro. Eu acho que nem a defesa entendeu como é que ele conseguiu bater em gol, Thiago. Não tinha espaço para chutar. Silva. Alderweireld. E o percentual de acerto dele nos passes hoje está alto, hein? Bola dominada na ponta. Bloqueado o cruzamento. A defesa apareceu bem. Alderweireld. Leu bem o adversário e fez o corte. Falta dura, juizão. Que isso? Põe a mão no bolso aí. Desarme firme e ficou com a bola. Nagatomo. Foi pra cima, encarou. Se caprichar é gol. E o goleiro faz a defesa. E a torcida não se conforma. Continua pedindo pênalti. Vai partir na arrancada. Vamos ficar de olho. O juizão tava de olho, mas o lance foi bom. Caio Ribeiro, se o clima antes do jogo era festa, agora tá parecendo velório. Silêncio total. Nem os torcedores mais fanáticos vão ter força para incentivar o time agora, Thiago. Foi uma partida para esquecer. São mais 8 minutos até o final. Passe ruim. Lateral pro adversário. Cortado ali o passe no meio do caminho. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Tocou na lateral, boa abertura.
E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ele parte para dentro. Alderweireld. O ataque começa a ser desenhado. Nagatomo. Eles adiantaram a marcação e roubaram a bola por ali. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Marcação em cima, vai ser difícil segurar a bola. E termina o jogo, tá aí o apito do árbitro. E aí está.